Fala galera, beleza? Prazer, eu sou o Guilherme. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês um unboxing de um aparelho super foda que a Motorola acabou de nos enviar, certo? O aparelho saiu aí faz um mês mais ou menos, só que chegou só agora aqui pra mim. Eu não moro em São Paulo, então demora um pouco pra chegar até Santa Catarina, ok? Então, sem enrolação, vamos lá para o unboxing. Bom, aqui está o Motorola Moto G6, ok? A caixa dele é muito bonita. Ele veio deslacrado, certo? Porque algum usuário já teve esse smartphone em testes. Então, depois ele veio para mim. Mas, enfim, é muito bonito mesmo. Então, vamos aqui abrir ele, a caixinha dele, certo? E aqui já damos de cara com o Moto G6, ok? Olha só que grande que é a tela dele. É muito grande. Então, aqui temos algumas especificações aqui, também temos uma case aqui que ele vem junto, ok? Aqui temos uma tela Max Vision de 5.7 polegadas Full HD. Temos a câmera dupla aqui atrás. Temos mais... Deixa eu focar aqui. Temos mais 3.000 mAh de bateria e tem carregamento tubo power, ok? Também tem 1.8 GHz octa-core e mais 3 GB de RAM. Tem sensor digital aqui também, embaixo aqui da logo Motorola. E também temos um chips do Nano SIM. Que é muito bom. Vamos aqui tirar a capa case dele aqui para mostrar para vocês como é o designer dele, para vocês verem que lindo que é, mano. Então, aqui está o Moto G6, ok? Olha só a traseira dele, que linda, galera do céu, é muito lindo mesmo. Olha só essas câmeras. Olha o designer dele. Vai deixar like aqui quem gostou do designer, porque tá muito da hora mesmo. Então vamos lá, vamos tirar aqui essa película. Olha só que lindo que é. Mano, tô impressionado. É muito lindo mesmo. É basicamente 6 polegadas, mano. Você é louco. Olha só isso. Muito lindo. Então, aqui embaixo a gente tem a entrada para fones de ouvido e também temos a entrada para carregador tipo C, ok? Aqui na lateral nós temos o botão Power e o botão Volume mais e menos, ok? Aqui em cima nós temos a câmera frontal e também temos o flash. Aqui temos o som também. Aqui temos a entrada para a gaveta de chips e aqui um microfone, ok? Aqui nessa parte lateral não temos nada, certo? E a traseira dele aqui temos a logo da Motorola e as duas câmeras aqui, uma que promete ser modo retrato. E também temos o flash traseiro, ok? Então vamos deixar o celular um pouco de lado aqui e vamos ver o que vem na caixa também, certo? Aqui temos o carregador tipo C. Ali, ó, como é tipo C. Temos a fonte aqui que é tubo power, certo? Ele carrega em menos de 2 horas 100%, ok? Então é muito bom esse carregador aqui, muito da hora. E aqui temos os fones de ouvido, certo? Foninhos de ouvido aqui. Vamos já ver como é que ele é. Deixa eu só abrir aqui. Aqui eu tenho que rasgar ele, mano. Aqui eu tenho que rasgar ele. Não precisa. Olha só os foninhos de ouvido aqui, que da hora. Também vem as borrachinhas aqui, certo? Tem as borrachinhas aqui. E aqui está o fone de ouvido. Não sei se esse fone aqui é bom, porque na real eu sou do Samsung, então eu não sei como é que é a qualidade desses fones, mas eu vou trazer para vocês no review, ok? E aqui também temos a gaveta de chips, beleza? E aqui temos os manuais, certo? N ninguém lê, mas sempre é bom ler, ok? Bom, galera, eu não consegui ligar aqui o smartphone, só que porque ele tava sem bateria. Então eu deixei aqui uma hora apenas carregando, certo? Eu saí daqui 2 horas. E deixei ele carregando até agora 3 horas. Então ele ficou basicamente 100%. É muito rápido mesmo. Então vamos aqui pressionar aqui o botão digital, certo? Olha só, ele funciona muito bem. Vamos ver de novo. De novo. Olha só que da hora. É muito rápido mesmo. E que então, ele já vem assim, certo? Uma fluidez bem bacana, certo? Vamos aqui ver aqui se ele é rapidinho. É muito rapidinho mesmo, galera do céu. Vamos aqui fazer um teste com as câmeras, certo? Deixa eu vir aqui na câmera para estar tirando a foto da caixa, ok? Bom, aqui eu esqueci de falar para vocês que na câmera tem legenda. Você pode fazer isso daqui, ó. Você verá esse ícone quando a câmera tiver mais informações sobre um objeto. Vamos apertar em continuar. E aqui a câmera vai estar buscando algum objeto, ok? Aqui ela está buscando o objeto. E aqui apareceu, ó, mostrando resultados para consola de jogos, ó. Aqui apareceu aqui algumas coisas que nada a ver, como o Xbox.
contra jogos para Xbox, eu acho que ele, sei lá, mano, era para aparecer alguma coisa sobre a Motorola, mas enfim. Vamos estar voltando aqui, certo? Olha só. É boa, né? 13 megapixels, pra quem quer saber só, certo? Eu não sei se eu falei ou não, mas a câmera traseira, ela tem 13 megapixels, ok? E também porque tem duas câmeras, né? Modo retrato, que você pode fazer o modo retrato. Ó, o modo retrato, você vem aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tu vem aqui na câmera. Vem aqui, ó, em descubra novas maneiras, certo? Aqui tem várias coisas aqui pra vocês. E aqui vocês vão apertar em retrato, ok? Então a segunda câmera vai... Ó, a segunda câmera vai entrar em ação. Você vai tirar uma foto. Olha só que câmera foda, mano. Olha só esse desfoque. Muito da hora, mano. Deixa eu só tirar outra fotinha aqui pra vocês verem melhor. Ó. Vou tirar outra foto aqui pra vocês verem melhor, certo? Vamos agora pegar aqui o modo retrato. Olha aí. Que da hora. Mano, essa câmera é muito boa. Olha lá atrás, desfocou todo. Ficou só a Motorola aqui, ó. Olha só como tá desfocado lá atrás. E olha aqui, ó. Cara, sensacional. Bom, vamos ver a câmera frontal dele, como ele é, né? Deixa eu colocar aqui na câmera frontal. Olha só. A câmera frontal dele tem 5 megapixels. Não, 5 não, 8. Me enganei, desculpa. Tem 8 megapixels, certo? E aqui temos algumas coisas aqui. Só que a câmera frontal não vai ter modo retrato, certo? Tem selfie em grupo, efeitos animados. Tem câmera lenta, lapso de tempo e tem os outros efeitos animados também. Eu vou trazer uma review sobre esse smartphone que a Motorola nos enviou. E cara, eu achei sensacional esse smartphone, na moral, é muito bonito. Eu não falei da câmera que é saltada, eu acho que eu não falei isso pra vocês. Olha só como ela é. Deixa eu tirar aqui da capa. Cara, esse smartphone aqui lindo demais. Olha isso. Meu Deus. É muito lindo. Enfim, deixa eu falar aqui da câmera saltada pra vocês. Olha só como é. No modo G6 Plus é mais saltado ainda. Só no modo G6 Play que não é saltado, certo? E no modo G6 Play ele tem o botão digital atrás, certo? Não tem nada aqui na frente, ok? Aqui na frente é só o G6 normal e o G6 Plus. Olha só. Rapidinho, né? Olha isso. Enfim. Se você gostou desse designer aqui dele, mano, já deixa o seu like aqui porque ele é muito lindo. Olha só isso. Deixa o like e comenta sobre o que você achou desse smartphone. E também se inscreva no canal se você for novo por aqui. E em breve sai o review, certo? É a primeira unboxing. Primeiro não, segundo unboxing do canal. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Por último, vamos ver aqui a câmera frontal do smartphone, certo? Aqui temos a traseira, que eu já mostrei pra vocês. E aqui a frontal, certo? Olha só que bacana que ela é. Eu vou aqui tirar uma foto aqui pra vocês. Aí depois vocês vão ver como que ela é, certo? Bom, galera, aqui pra vocês está a foto com a câmera traseira no modo retrato, ok? Aqui está a câmera frontal. Aqui está a câmera traseira no modo retrato. Olha só como ele pega bem os lá atrás, ó. Bem desfocado mesmo, ó. Olha só. Lembrando que. E aqui também com a câmera frontal, ok? Lembrando que a câmera frontal ela não tem modo retrato, ok? Mas, tipo, mano, é muito top. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só essa foto, mano. Ficou sensacional. Então o vídeo de hoje foi esse, galera. Essa foi a segunda unboxing do canal. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, comenta, compartilha, certo? Se você gostou desse designer aqui, mano, vocês têm que deixar muito like. Olha só isso, mano. Sério, vocês têm que deixar muito seu like e comentar também. Se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, ok? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço.